Ultra fidelidade de imagem é o termo ideal para definir esse novo painel do mundo de LED. Além de possuir um designer robusto, que é ao mesmo tempo super slim, este painel possui diversas funcionalidades bem interessantes, como o recurso Plug and Play, que facilita a adição de novos conteúdos para exibição. Basta plugar o pendrive e pronto! Você também pode inserir novas mídias nesse painel a qualquer momento e em qualquer lugar através do recurso de acesso remoto disponibilizado pelo site. Este painel também possui conexão wireless. É muita praticidade e modernidade para o seu negócio.